1. Meu Deus do céu! Vem cá, porra! Yudão, outro grátis despreza o Loelo, sendo que ele é Loelo. É o Hipócritas. Fom. Pelo amor de Deus! Cadê meu peito? Cadê esse não quis jogar, cara. Joga de vermelho botando a Margarida pra dar 5 socos por segundos. Cadê o Brasil, que porra? Cadê meu peito?